Olá, senhoras e senhores, sejam bem-vindos a mais novo vídeo. Hoje com Raul Mendes, DJ, produtor, idealizador das maiores festas do Brasil. Pai da Maria Mendes Jorge e meu padrinho, o Raul Mendes, dono da Federal Music, hoje com seu novo projeto Pirate Snake. Se você é novo no canal e não me conhece, sou de Cariello. Eu sou Raul Mendes. E solta a vinheta! Novas! Trouxemos hoje o Raulzeira aqui, galera. Raulzeira geral de Brasília conhece, né? Famoso aqui. É, tive a oportunidade de conhecer o Raul algum tempo atrás, viramos um amigo, já fui convidado até pra casa dele. Esse pode. Dessa vez o Raul Mendes colou aqui no nosso estúdio, vamos fazer uma sessãozinha top aqui, falar um pouco do projeto dele, um novo projeto, né? Sobre a carreira dele, que é extensa. Então, hoje o canal aí, vou deixar livre pro Raul poder... adentrar um pouco mais sobre o Electronic Music, que a gente não tinha gravado algo parecido. Sim. E com a bagagem dessa. Então, pra quem não conhece o Raul, esse é meu brother, meu padrinho. Então isso. Vamos que vamos. Raul, curte um pouco de Nargui também ou começou há pouco tempo? Cara, o Nargui é uma febre, né? Eu acho que tem poucas pessoas que nunca experimentaram, né? Bom, esse inclusive dá tá melhor, top. Tá top. Muito bom, eu gosto. Raulzeira, fala um pouquinho do seu projeto aí, como você começou. Eu fiquei sabendo, né, que você começou pelo Trance, tinha um outro nome. Fala isso. Um pouquinho do Raul Mendes e por que da troca desse novo projeto agora, irado. Trazendo o top, o Pirate Snake. Cara, eu comecei a virar DJ. Na verdade, eu comecei a adentrar nesse mundo de música eletrônica. Eu era comissário, quando era adolescente e tudo mais, enfim, tinha uns amigos que eram DJs e tudo mais. Eu tinha um grande amigo meu, que ele tinha uma grana que era da avó dele, enfim, que ele não podia mexer nessa grana. E ele foi, ele comprou os equipamentos na época, e ele era praticamente meu vizinho de quadra, a gente morava lá na Asa Sul. E ele pediu, cara, meio que escondeu em casa, e ele ia treinar. Só que aí, cara, olha só, que doideira. Eu me profissionalizei, ele não. E ele ficou de boa, eu fui treinar com ele e tal, gostei muito. E aí eu sempre gostei desse negócio, desse nightlife aí de festas e tal. E eu comecei a treinar pra tocar nesse equipamento e nas minhas festas, que eu fazia umas boatezinhas, umas paradas assim. E aí, cara, na época lá no ano 2000, final de 2000, 2001, que tava pegando mesmo no Psytrance, era novidade. Eu me apaixonei pelo estilo. E aí eu toquei, cara, vários anos, eu toquei no Universo Paralelo, toquei na Tribe na época, muito grande, muito pra, grande, gente, pra época. Aí eu fiz as tours as primeiras tours no Brasil de Infected Mushrooms, Kaz, Astrix, o que, porra, todo mundo, quando Vinivitch não era Vinivitch, era só o Sexto Cento, enfim, eu fiz isso tudo. Cara, só que eu sempre gostei de House. Aí, influenciado por um DVD, eu não sei se vocês já assistiram, se você já assistiu, do Fatboy Slim, chama-se Big Beach Boutique 2. Nossa. Que ele faz uma praia, cara, acho que são 2 milhões de pessoas e tal. Cara, eu fiquei maravilhado com aquilo. E aquilo me impulsionou a fazer house, né? Mais ou menos em meados de 2007, 2008, por aí, eu migrei. E aí sim eu assumi o meu nome, que era Raul Mendes. Que na época, assim, os DJs de house eram nome, né? Não sim. Tinha nome de projeto nem nada. E, cara, graças a Deus, como Raul Mendes, eu fiz muita coisa interessante, muita coisa legal. Eu toquei nas 2 edições do Tomorrowland do Brasil, eu toquei nas 2 edições do Ultra, já falei do Universo Paralelo, toquei 3 vezes no Universo Paralelo, inúmeras vezes na Experience, na Tribe. E começou na Federal Music e criou esse projeto. Como é que foi também? É, aí que rolou? Por volta de 2010, mais ou menos, eu montei uma produtora de eventos. E a gente começou a trazer vários DJs e tudo mais. E teve uma oportunidade, em 2011, pra fechar a tour do até então, na época, era o melhor DJ do mundo, o Armin van Buuren. Ele tinha sido eleito pela 4ª vez consecutiva o melhor do mundo. E era um domingo, cara. E aí, o que, que a gente criou? A gente acabou criando o Federal Music em cima disso. Na primeira edição, olha que engraçado. Ninguém foi falando que ia pra festa do Federal Music. Todo mundo, ah, eu vou no Armin, vou no Armin, vou no Armin, vou no Armin, vou no Armin. Cara... No segundo ano a gente trouxe o Steve Angel e tudo mais, aí o Federal começou a crescer e graças a Deus cresceu muito. Então, em paralelo à minha carreira de artista, eu ali quase 10 anos depois eu comecei a minha carreira
de produtor de eventos. Então, como eu estava falando de que eu fiz tudo como Raul Mendes, tem os pontos positivos e tem os pontos negativos. Como ponto negativo, foi que eu fiquei estigmatizado como DJ de EDM, que é um estilo, né? Pra quem não conhece, é um estilo, tipo, Big Room, EDM, enfim, tem uma oratória aí que se fala, tem uns que falam de um jeito, tem uns que falam de outro. E, cara, eu comecei assim, não é porque... a gente vai gostando de uma coisa, vai desgostando, aí vai enjoando, vai pra outra, conhece coisas novas, é uma coisa natural, assim, né? E eu comecei a fazer tech house. E, cara, normalmente quem gosta de tech house não gosta de EDM, né? É um paralelo assim, ó, eu não gosto disso, eu gosto disso. E eu tava tendo muita dificuldade, porque todo mundo, cara, é o grande Raul Mendes, é o Raul Mendes que faz EDM, e na verdade, numas baladas de tech house, os produtores de tech house não queriam me contratar por isso, e aí surgiu a necessidade de criar um nome. E cara, e aí eu fui atrás do nome, e atrás desse nome, tem um significado muito interessante, porque a cobra, ela troca de pele, né, pra se regenerar, tudo mais, não é porque é uma cobra venenosa, nem nada. Eu procurei um significado paralelo, né, pra isso, né, ela se reinventa e tudo mais. E o pirata, cara, é uma coisa que é minha, assim, eu não sou uma pessoa muito, muito dentro das regras e tal, mas também não sou um bandido, né? Sim. Eu, assim, no sentido de, assim, às vezes um pouco contra o sistema, eu trabalho de bermuda mesmo, eu sou todo tatuado, essas coisas, né? Então, chegou no nome do Pirate Snake. Que da hora demais, galera. Como você já tinha falado, tocou na Tomorrowland, a gente teve a oportunidade. Você tava lá. Novamente também. Ganhou um bonezinho meu, hein? Foi, da hora, até hoje eu tenho, na verdade eu tenho dois. Irado. Eu tenho um branco e um primeiro, que é um colorido, um laranja meio rosa, escrito Raul Mendes. Foi o primeiro mesmo. E a gente até trombou no Ultra Miami. A gente curtiu um dia junto, último dia. A gente fiquei na sua casa no último dia. Foi, que tava uma casa alugada lá, a gente foi, velho, fez uma bagunça. E é uma história engraçadíssima mesmo, você vê como é que são as coisas, como tem que acontecer. Eu, aquele dia, eu fui... que acontece em paralelo do Ultra, a semana inteira é o Miami Music Week, é uma semana inteira de discussão, na verdade discussão não, de palestras e tal, sobre música eletrônica. E nessa semana tem várias festas, eu toquei em várias festas. Um grande amigo meu, DJ Beto Giovanetti, DJ Giovanetti na verdade, era do Rio, tá morando em Miami, me arrumou várias festas pra tocar e tudo mais, e eu tinha ganho ingresso. E aí o Beto, pô cara, eu queria ver o Eric Prydz lá e tudo mais, me dá o ingresso, deu o ingresso pra ele e falei, pô mano, não vou mais, enfim. Cara, já tinha, tipo, desistido de ir. E tava esse dia, tava na iminência do Swiss House Mafia. Swiss House Mafia se voltava ou não. Que, tipo, não era uma parada que tava no line-up. É, não tava previsto. Previsto, mas a gente tava até o final. Tanto que acabou o evento, a gente ficou esperando. É. Esperou 45 minutos, de repente, o sinal começou aquele negócio entrando. E era, tipo, era uma parada da... Quando você... Ele mudou o palco inteiro. Nossa, tal. E foi uma parada que, quando você começou a tocar, os caras já... Era da tua época, ele não era da minha, mas eu já sabia. Sim. Então, quando a gente começou a bater o papo sobre os artistas, que era Axel Ingrosso e Steve Angello, que faz esse grupo, que ficou 5 anos parado, a gente curtiu demais. É, foi um momento único, né? Então, e aí eu tava sem ingresso mais, eu ia tocar numa outra festa e tudo mais. Daí que me liga um outro amigo meu e falou, Raul, você tá afim de ir e tal. E cara, eu ia até de pista, de repente quando eu vi, eu tava com pulseira de artista, entrando pelo camarim. E fui, encontrei vocês, curti um bagarama, Swiss House Mafia. Depois do David Guetta, parou, mudou o palco inteiro e a gente viu, sem querer, eu vi sem querer, né? Mas você foi pra ir pro Ultra. A gente tava esperando mesmo. E foi o Swiss House Mafia, o retorno dos caras, foi muito maneiro. Foi top. Fala um pouco de Nargui aqui, Raul. Vê se essa daqui ficou top. Você que já foi na lojinha lá, conheceu, no dia do aniversário da loja, tocou pra gente de aniversário lá, nos deu de presente lá. Essa é bom, essa é bom. Bom, então, banana, tem banana. Um presente aqui que a gente separou pra você. Opa, irado, mano. Um boné da nova coleção da loja, que só... Esse ficou doido. Esse ficou top. Esse e a piteirinha top. Também, da hora. Eu já vou usar. Top também. Depois eu vou tirar isso aqui. Ó, piteirinha da hora, mano. Alzer, algum gosto peculiar no narguilha ou tipo pra você... Não tem muita diferença. Você gosta de um trem mais mentolado, trem mais doce? Eu gosto assim, menos mentolado. Menos mentolado. É. Menos mentolado, eu gosto do gosto normal, né? Gosto forte, mas menos mentolado. Né? Porque assim, eu sou um fumante engraçado, porque eu fumo quando eu bebo. Mas não vem de historinha falando que eu bebo todo dia, não. Mas, às vezes eu toco, eu gosto muito de cerveja, eu começo a tomar Heinekenzinho, que já tomou comigo várias vezes. Aí dá vontade de fumar, eu fumo, então eu tô acostumado. E assim, então eu procuro ter, assim, sentir o gosto, eu não gosto muito de mentolado, mas. Esse aqui tá top, esse aqui é de banana, né? É, um banana, bota um pouquinho de menta pra tirar um pouco desse tão adocicado da banana, entendeu? Que é um creme de banana com tutti-frutti, que é o último lançamento da Zon, que a gente até gravou, né?
Raulzeira, tem novidade pra galera aí, né? Os eventos que você tá trazendo aí, tá vindo a Experience também. A Experience é Fala um pouquinho sobre esse evento aí. Amanhã vai vir a Federal também, que pancada. Soltamos o vídeo ontem, você viu? Vi. Irado, né? Pancada. Então. Não, os artistas também tá, você é louco. Fala um pouquinho. Então, a Experience, na verdade, é uma festa originária de São Paulo. Ela tem 23 anos, é o maior festival do Brasil. Tá? Ela, originalmente, ela vem do Psytrance. Né? E depois ela foi agregando outros estilos. E eu sou sócio em Brasília desde 2006. Então a gente teve um hiato aí de 10 anos. Depois a gente fez 2016, 2018 e agora ela retorna em 2020. Ela é de 2 anos em Brasília. Cara, ela vai vir pela primeira vez em Brasília com 2 palcos e o line-up você viu daquele jeitão. Top, top, top. E a Federal Music está prevista aí para quando? Federal Music, igual a gente soltou ontem, é dia 18 de setembro. É uma sexta-feira, os últimos 2 anos foi sexta-feira. Mas por que de sexta-feira? Porque essa edição, como é uma festa de 10 anos, cara, a gente tá vindo exatamente com na carona da Experience de São Paulo, que como é o maior do Brasil, a gente tá casando muito famoso, as ofertas, né, dos artistas, né? Porque é muito importante, você não consegue trazer um artista para uma data só no Brasil. E é importante, quando você quer trazer um artista muito grande, é importante que você tenha, tipo, 2 datas grandes, foda. Então a gente tá fazendo na sexta e a Experience de São Paulo no sábado. Então com essa união, cara, você pode esperar o line-up absurdo. Vários artistas internacionais, os melhores do Brasil, esse vai vir. Esse é pra comemorar 10 anos. Sim. A gente vai estar deixando o primeiro link da Experience, viu, galera? Primeiro link na descrição aqui pra vocês. Sobre clica aí, link. Clica aí. Já vai cair direto lá pra você ficar sabendo de tudo também, viu, galera? E o segundo eu vou deixar o link da Federal. Isso. Que já tá vindo forte. Tá vindo pesado. Já tá vindo top. Pra quem não conhece o novo projeto do Raul, vou estar deixando o terceiro link na descrição, né? É Pirate Snake Music, somente no Instagram. Isso. Então, quer saber um pouco mais sobre esse novo projeto que tá vindo da hora demais, galera? Pode, terceiro link aqui, já vai jogar você direto pro Instagram. Você ficar sabendo de todas as novidades do Raul, inclusive todas as festas. Tamo junto, irado. Aliás, brincadeira também, tu tira foto com a galera. É, eu sou um brincalhão. É, com óculos, óculosinho, né? Sempre... Raul. Aquele jeitão. Não, novela. Oh, a Narguilele hoje tá sobrando aqui, agradecendo imensamente. Obrigado. Hoje que você pode dar a colada. Obrigado, aqui brother. No nosso estúdio, conhecer o nosso... Não, eu tava esperando esse momento um dia poder gravar com você. Eu enrolei esse cara, velho. Nossa, na verdade eu acho que foi na hora certa. Bom, não, que agora top. Você montou esse big estúdio aqui, tá irado. Ficou top, graças a Deus, Raul. A Narguilele agradece muito. Eu que agradeço aí a oportunidade, obrigado. É. Chegamos ao final de mais um novo vídeo, a Narguilele fica por aqui. Um beijo, um abraço, hoje especialmente a esse cara fantástico, meu padrinho Raul Mendes. Projeto novo tá bombando, galera. Um beijo, um abraço, isso é Narguilele Live. Valeu, galera. Valeu.